Bonjour à toutes et tous qui nous rejoignez pour cette cinquième et dernière session de conférence sur le thème de la gouvernance, figure de la Bible et figure dans l'histoire de notre Institut de religieuses du Sacré-Cœur de Marie. Au nom de l'équipe Héritage et Spiritualité, je vous remercie de votre fidélité à ce programme qui a été préparé par nos deux sœurs conférencières, sœur Kathleen Connell et sœur Luisa Maria Almendra. Depuis deux mois maintenant, toutes deux nous font découvrir ou redécouvrir des figures de la Bible qu'elles mettent en vis-à-vis avec des personnes en chair et en os qui ont fait notre histoire, qui sont notre histoire vivante depuis la fondation de notre communauté de religieuses du Sacré-Cœur de Marie. Aujourd'hui, elles vont nous dévoiler les deux dernières figures qu'elles ont choisies et approchées pour mieux les connaître dans l'Évangile et dans l'histoire de la congrégation. Et elles vont nous mettre en évidence, nous parler d'une autre qualité des leaders, leur capacité à s'affirmer. Vous êtes maintenant familier de notre façon de procéder depuis le début de ce cycle de conférences. Sœur Luisa Maria va prendre la parole en premier. Et après son intervention, nous poserons deux minutes pour mieux nous disposer à l'écoute de l'exposé de Sœur Kathleen qui suivra Luisa Maria. Et aussi pour permettre à nos chères traductrices de respirer, de reprendre souffle. Voilà, je ne sais pas, est-ce qu'on a vu Kathleen? Est-ce que Kathleen est en ligne? Est-ce que Kathleen Connell est arrivée? Non, pas encore. Bon. On va écouter maintenant, donner la parole à Luisa. On a hâte de découvrir ton dernier personnage de l'Évangile. À toi. Então, muito boa tarde a todos e a todas. Eu tenho muita alegria na coincidência de hoje vos falar de Maria Madalena. Nós estamos no tempo pascal. Maria Madalena é a grande líder, ou uma das grandes líderes deste tempo pascal. É uma coincidência, não foi preparado assim. De facto, já estava programado que terminar com Maria Madalena, mas eu achei muito interessante, quando estava a rever, que tivesse esta última sessão fosse neste tempo pascal e com Maria Madalena. Porque ela é, na verdade, uma grande líder e deixa-nos esta sua marca de uma liderança que eu dei o título crucial, importantíssima, neste tempo pascal. Nós temos uma referência a esta figura, a esta mulher dos primeiros tempos do cristianismo, em todos os textos de Evangelho. Nos textos de Evangelho, a maneira como cada texto se refere a ela também é um pouco diferente. Eu escolhi o texto de Marcos, porque é o texto talvez mais antigo. Nós conhecemos melhor o testemunho sobre Maria Madalena do Evangelho segundo João. Ele será talvez o testemunho mais recente, isto é, o último. O primeiro vem-nos de Marcos. E também tem as suas particularidades que nós conhecemos menos.
e por isso eu também quis privilegiar este primeiro testemunho sobre Maria Madalena do Evangelho de Marcos. O texto bíblico que eu escolhi tem uma pequena passagem que nos narra a presença de Maria Madalena, que contemplava juntamente com as outras mulheres, Maria, mãe de Tiago, menor, e Salomé, contemplavam Jesus na cruz. Há uma referência em Marcos, estamos no capítulo 15 de Marcos, em que diz que elas estavam ali com outras mulheres ao longe a contemplar o que se estava a passar. Ela é chamada de Maria de Magdala, isto é, Magdala era o lugar de onde ela era. O nome Maria Madalena já é a nossa adaptação, Maria de Magdala. E ela, juntamente com outras mulheres, diz Marcos, estavam ali, e Marcos refere que elas que estavam a vê-lo eram mulheres que o seguiam e o serviam quando ele estava na Galileia. Portanto, não, Maria Madalena, que só aparece no Evangelho de Marcos, aqui no final mesmo do Evangelho, é dito que ela desde sempre seguiu Jesus com outras mulheres, quando ele estava na Galileia. E subiu a Jerusalém com ele e com os discípulos. E elas viram onde Jesus foi depositado. Eu não vou ler o texto, é o Marcos 15, 40 a 47. Depois temos já no capítulo 16 de Marcos, temos uma referência também que, passado o sábado, Maria de Magdala, Maria mãe de Tiago e Salomé compraram perfumes para ir embalsamar o corpo de Jesus. Esta tradição judaica, mas de reverência, de respeito, de preparação do corpo de Jesus. E levantam-se de manhã cedo, né, ao nascer do sol, e foram ao sepulcro, preocupadas como iriam retirar a pedra, e ali têm um encontro com um jovem, diz o texto, que estava sentado com uma túnica branca e que lhes disse que não vos assusteis, buscais a Jesus de Nazaré o crucificado, ele ressuscitou, não está aqui. E desde logo este jovem vestido de branco as envia e diz e depois e diz aos seus discípulos e a Pedro, ele precede-vos no caminho da Galileia. Lá o vereis como ele vos tinha dito. E elas saíram dali assustadas e diz o texto que elas não disseram nada a ninguém porque tinham medo, né? Quase de imediato, Marcos narra que, tendo ressuscitado no primeiro dia da semana, Jesus apareceu primeiramente a Maria de Magdala. Esta referência de Marcos é uma referência assustadora, quase, porque houve até na tradição da Igreja uma necessidade de dizer que Jesus apareceu em primeiro lugar à sua mãe, a Maria. Não há qualquer referência no texto bíblico de que Jesus tenha aparecido a Maria, a sua mãe. Há apenas esta aqui, em Marcos, em que diz que, no primeiro dia da semana, Jesus aparece primeiramente a Maria de Magdala, e temos também notícia disso no Evangelho de João, no jardim. Também temos em Lucas que uma referência que ele apareceu a Simão. Mas esta referência aqui é muito surpreendente no texto de Marcos, que é um primeiro testemunho da primeira recolha daquilo que era as tradições orais que as primeiras comunidades cristãs guardaram sobre aquilo que os apóstolos transmitiram destes primeiros tempos de Jesus. E ter guardado esta notícia, que no primeiro dia da semana Jesus aparece a uma mulher, é de facto privilegiando-a entre todos os discípulos, é algo significativo. Isto faz parte do texto, não é das teólogas feministas de hoje, não está no texto de Marcos. Não se quer dar muita importância, não se deu muita importância, mas é significativo por dois motivos: por ser um texto que recolhe
as tradições mais, as primeiras tradições sobre Jesus, a primeira oralidade sobre Jesus, e depois por ser, privilegiar uma mulher numa cultura que ainda tinha muita dificuldade em o fazer. Portanto, não há dúvida de que por detrás deste testemunho assim tão evidente da Escritura, eu agora, para avisar só a minha tradutora, vou retomar então o texto. Por detrás deste testemunho, nós podemos entrever que Maria, não há dúvida que Maria Madalena teve um papel de liderança significativo, singular, nos primeiros tempos do cristianismo. Ela foi desde os primeiros tempos do Cristo e por isso mesmo, não é? Também ela foi desde os primeiros tempos motivo de grande controvérsia e de muitas interpretações teológicas na arte, no cinema, na literatura. E as nossas memórias, a nossa compreensão dela contém um pouco de tudo isto. E por vezes nós andamos muito longe da verdadeira Maria de Magdala. É preciso muita atenção a certos detalhes do texto para não nos ficarmos perdidos, naquilo que foi uma reação cultural muito grande, a esta liderança de Maria de Madalena. Eu digo-vos, sim, ela foi uma grande líder nos primeiros tempos da Igreja, igual a Paulo, Pedro e João. Caso contrário, o seu nome nunca teria sido mencionado, nem nos Evangelhos, nem noutros textos, com a relevância com que ele aparece. Os estudos da sociologia bíblica e patrísticos são unânimes em falar-nos que nos primeiros tempos da Igreja existiam vários grupos, várias tradições. Só um pequeno à parte, nós pensamos que eram todos iguais, eles não eram todos iguais. Nós temos quatro textos de evangelho, três são semelhantes, mas mesmo os três que são semelhantes não são iguais. E também a Igreja tinha várias tradições, haviam vários grupos, a Igreja nasceu plural, não nasceu toda igual. Então, haviam vários grupos, várias tradições. Havia a tradição paulina, enraizada no testemunho e no ensino de Paulo, a tradição petrina, fortemente constituída à volta do mandato de Jesus a Pedro, né? Tu és Pedro, né? E sobre ti construirei, sobre esta pedra construirei a minha igreja. A tradição joanina, profundamente ligada à figura de Jesus como homem e Deus. E havia também a tradição de Maria de Magdala. E por isso é verdade, Maria de Magdala foi uma grande líder, juntamente com outras mulheres discípulas, e até constituíram uma tradição. Elas tinham uma tradição, a sua liderança impôs-se e foi impossível, impossível apagá-la. Numa sociedade e numa cultura em que ainda não era fácil aceitar esta liderança feminina. Era uma liderança de tal modo forte e intensa que foi impossível ignorá-la no momento da redação dos textos de Evangelho. Portanto, nós podemos dizer que mais tarde poderia ser mais, isto é eco de posteriormente, quando a Igreja se abriu a ser mais plural. Não, estamos mesmo nos inícios da comunidade cristã e aqui temos Maria de Magdala com uma tradição, com um grupo que impõe. Estes grupos tinham a sua maneira de acreditar em Jesus, de falar de Jesus, estavam unidos naquilo que era o credo de fé essencial, mas depois tinham a sua particularidade, a mesma diferença que difere o Evangelho de Marcos do Evangelho de João. Ambos falam de Jesus, mas falam de uma maneira diferente.
nós podemos perguntar-nos onde residia a força da tradição de Maria de Magdala. E o texto de Marcos é significativo. E é significativo para nos falar também desta liderança audaz, da audácia da liderança de Maria de Magdala. Um primeiro aspecto a sublinhar neste texto de Marcos, que é o mais antigo, é o facto do autor do Evangelho de Marcos mencionar a presença das mulheres no ministério de Cristo apenas no final do seu Evangelho. Isto é, Marcos nunca fala das mulheres, fala dos discípulos, dos homens que se reuniram à volta de Jesus, até fala do seu entusiasmo, um entusiasmo até um bocadinho surpreendente, e nunca fala, só no final do texto do Evangelho. É uma estratégia literária do autor. Ele guarda a presença das mulheres no ministério de Jesus para o final do seu Evangelho. Durante os trágicos acontecimentos da paixão, morte e ressurreição de Jesus. As mulheres que estiveram totalmente ausentes em toda a narrativa de Marcos emergem repentinamente como alguém que estivera sempre presente com Jesus, e de facto ele diz que o tinham seguido desde a Galileia, né? E emergem repentinamente como alguém que agora assume um papel relevante. Porque os discípulos desapareceram todos, os discípulos que tinham deixado tudo, não conheciam Jesus, Jesus chama-os e eles deixam tudo e seguem Jesus, seguiram-no sempre e agora desapareceram todos e só lá estão as mulheres, junto à cruz de Jesus. São elas quem fica e persiste no seguimento de Jesus. No momento crucial da sua morte, os discípulos desaparecem. Eles que apareceram no início do Evangelho, descritos como aqueles que, sem conhecerem Jesus, o seguem de imediato, agora estão fora de cena. São meros receptores do testemunho das mulheres. O homem vestido de branco, diz: "Ide dizer aos meus discípulos." Portanto, os discípulos que tinham sido os primeiros no seguimento, agora são receptores de uma mensagem que estas mulheres lhe vão transmitir. Tudo começara, na verdade, no Evangelho de Marcos, tudo começa com uma inexplicável disponibilidade e generosidade dos discípulos. Agora, tudo termina com a sua total ausência e incredulidade. Tudo começara sem qualquer referência à presença das mulheres. Porém, agora tudo termina com a sua surpreendente presença e liderança, porque elas vão ser enviadas a anunciar a ressurreição. Num acrescento já posterior, do final do Evangelho de Marcos, fala-se desta primeira aparição do ressuscitado a Maria Madalena. Em 16, 9, 11. Tendo ressuscitado de manhã, no primeiro dia da semana, Jesus apareceu primeiramente a Maria Madalena, a quem expulsara 7 demónios. Ela foi anunciá-lo. Este texto, que se pensa que é um pouco mais tardio, né, em relação aos outros, Maria de Magdala aparece sozinha, né? Jesus aparece só a ela. Junto à cruz estava ela e estavam outras mulheres, mas agora há aqui neste finalzinho do texto de Marcos, um privilegiar da figura de Maria de Madalena sozinha, identificada com a mulher da qual tinham sido expulsos 7 demónios. Também é muito interessante este acrescento que se lhe dá. Não obstante a surpresa de uma tal afirmação, Maria de Magdala vai persistir sempre como a primeira que viu o ressuscitado e que o vai anunciar. Esta é a grande tradição que vai ficar para a Igreja.
e com a qual a Igreja vai ter que gerir, nos primeiros tempos, esta gestão de uma mulher a quem é dado o anúncio da ressurreição, que é algo fundamental para a construção do cristianismo, para o testemunho, para o querigma da fé, ter sido dado a uma mulher e uma mulher que o vai transmitir à comunidade dos discípulos, né, à Igreja, isto vai ser muito complicado, vai ser muito difícil para a Igreja. É a tradição de Maria Madalena vai ter que lidar, vai ter que se gerir muito nesta dificuldade que vai ter de ser fiel ao mandato que recebeu, mas ao mesmo tempo, socialmente, vai encontrar muitas dificuldades de aceitação, de compreensão. E há um debate, eu não vou falar aqui sobre tudo isso, sobre esse debate, que este acrescente que o texto faz, não é? De dizer, não é? Da qual tinham sido expulsos 7 demónios, de uma associação tardia que se faz entre Maria Madalena e a pecadora ou aquela mulher prostituta, terá sido, de facto, todo um movimento que se gerou nos primeiros tempos do cristianismo para esbater, não é? Ela é aquela a quem foram perdoados os seus pecados, e essa imagem da pecadora perdoada vai se sobrepor à imagem da mulher líder a quem foi dado o anúncio da ressurreição. Então, nós, na tradição cristã, vamos estar sempre entre estas duas imagens, estes dois imaginários, que é Maria de Magdala, a grande líder e até líder de uma grande tradição na Igreja, tão grande quanto a tradição petrina, a tradição paulina e a tradição joanina. Aquela a quem foi dado o anúncio da ressurreição não está aqui, ressuscitou e vai dizer aos meus irmãos e dizer aos seus discípulos, portanto, as mandatárias, né, as enviadas, né, da ressurreição. Portanto, e esse é o mais original que temos da Maria Madalena e toda uma outra associação e acumulação com outras mulheres dos quais não aparecem o nome nos textos de Evangelho e que vão ser associadas, por causa desta referência aos 7 demónios de Maria Madalena, vão ser associados a esta, vão ser acumulados à figura de Maria Madalena, colados à figura de Maria Madalena, para que a Maria Madalena, mais do que a grande líder dos primeiros tempos da Igreja, ela seja a mulher pecadora a quem foi perdoado os seus pecados e se esbata assim, vai se esbatendo, vai se diluindo o seu papel de liderança. Não foi fácil, não terá sido fácil a Maria Madalena, para Maria Madalena e para a tradição, para as outras mulheres que estavam no seu círculo, não é? Ter sido uma líder, não é? A sua liderança é crucial, porque sem ela o testemunho da ressurreição não teria passado, com a força, a criatividade que tem, que ela teve, que tem e que muitas vezes aparece na arte e no cinema, não teria passado. Ela está bem presente nos textos de Evangelho, mas imagina-se. Pela tradição da Igreja, pelo que ficou também da associação com outros aspectos de outras figuras femininas que foram coladas a Maria Madalena, que a Igreja teve sempre muita dificuldade em gerir esta liderança de Maria Madalena, crucial no anúncio da ressurreição. Mas também com muitas dificuldades em ser compreendida e a ser aceita pela Igreja, e reconhecida pela Igreja.
A igreja celebra, é muito recente a celebração da festa de Santa Maria Madalena, não foi de imediato, não se reconheceu de imediato, levou tempo a reconhecer-se e em alguns sítios nem se é valorizada a festa de Santa Maria Madalena. Eu, acho que nós temos que recuperar na igreja, até para o papel de liderança feminino, esta liderança feminina crucial de Maria Madalena. Ela nos inspira na nossa liderança feminina também. Ela não pediu para ser a primeira receptora do anúncio da ressurreição. Ela foi escolhida, aparece numa história de salvação como uma mulher escolhida para ser aquela que é enviada a anunciar a ressurreição. Ela não apaga o papel de Maria, porque também foi esse um grande perigo que a Igreja viu, foi que valorizar a tradição de Maria Madalena, a liderança de Maria Madalena, poderia apagar o papel também que Maria teve na Igreja. Não apaga, Maria teve o seu papel na história da salvação como mãe de Jesus. Maria Madalena tem o seu papel determinante, na constituição da Igreja, no anúncio da ressurreição. Não se excluem uma à outra. Ambas têm um papel importante e relevante, e a Igreja, vai ter que aprender a conviver. Nós temos que aprender a conviver, a não absolutizar, a perceber que valorizar uma não implica desvalorizar outras mulheres que foram importantes na vida da Igreja também. E, portanto, a não absolutizarmos, cada uma teve o seu papel singular, particular, e valorizar o papel de Maria Madalena não é de maneira nenhuma desvalorizar o papel de Maria ou de outro, sobretudo de Maria, mas que é um papel insubstituível, um papel relevante, nunca intocável, não é? Mas houve esse perigo, e há muitas vezes esse perigo na mente de muitos cristãos e na mente de muitas nós. Eu espero que nós possamos olhar para Maria Madalena como uma inspiração muito bonita na liderança do anúncio pascal. Muito obrigada. Merci beaucoup, Louisa. Merci beaucoup pour cette belle figure de Marie-Madeleine. Effectivement, c'est une belle coïncidence avec le temps pascal. C'est un beau cadeau d'avoir pu entendre ton partage là-dessus. Kathleen, so now it's your time and we are happy to listen to your comments now. Very happy. Welcome. I'd like to talk about Mother Butler's style of leadership. From the time of GAIAC, there have been and are many outstanding leaders in the Religious of the Sacred Heart of Mary who have been asked to head a school, serve as a local superior of a community, to accept the position as provincial or general superior. But I cannot resist ending my talks surfacing leaders from the RSHM sources without citing Mother Marie Joseph Butler, the foundress of First Marymounts in the United States and in Europe, and the General Superior of the whole RSHM Institute from 1926 till her death in 1940. Mother Butler belongs to all of us. She was born in Kilkenny, Ireland in 1860, went to the RSHM novitiate in Béziers, sight unseen at the age of 16, was then sent to Porto and made her first vows there before being missioned to Braga
for 23 years. That's where she learned Portuguese. She learned how to teach. She learned where she began the Children of Mary in the school. And she introduced retreats for laywomen of all classes of society, not just the mothers of the students. She was the headmistress and superior there from 1896 till 1902. From Portugal, she was sent to the United States in 1903, where she was principal and superior in three parochial schools before founding Marymount School in Tarrytown in New York in 1907. Within months of opening the school, Mother Butler, certain that the enrollment would eventually outgrow the original site, began the construction of the south wing with chapel, dining room, classrooms, bedrooms. And by 1911, as soon as the students left for summer, the south wing was also used to house weekend retreats for laywomen of all classes, continuing the practice that she had begun in Portugal as a young sister. The students loved their days at Marymount School, and when graduation arrived, many of the girls did not want to leave, and they opted to stay for several more years for additional courses. Therefore, by 1918, Mother Butler began on an adjacent property, Marymount College, a four-year college for young Catholic women. It was the first third-level educational institution that the RSHM initiated. But what was Mother Butler like as the head of a school? One former lay professor of classics who eventually entered the RSHM and became president of Marymount College, Tarrytown, remembered her this way. Mother Butler did not notice her title. She acted like a president when required. With the lay faculty, she was friendly but firm. She could be highly disapproving of work done half-heartedly, but her displeasure left no sting and fostered a determination not to fail again. She had a high standard of perfection and emphasized the privilege and the responsibility of teaching the young. Parents admired her ability and respected her authority. They entrusted their children to her and cooperated with her. She was a great communicator via the written word, an educator with sound policies, always a step ahead, and every walk of life was interesting to her. That's the testimony of one of her companions. In 1922, Mother Butler was the vicar for the RSHM in North America, both East and West. So it was she whom Bishop Cantwell of Los Angeles asked to begin a Marymount High School in his diocese. She made trips to California and back to New York on the Transcontinental Railroad to meet Bishop Cantwell, to prepare for the arrival of the first community, and eventually to search
for a larger site in Bel Air for the relocation of the original school, and to visit and then purchase the beautiful property in Santa Barbara, 1978. Did you know that Mother Butler, during her official trips to the Mother House in Béziers as vicar, spent weeks in Paris during the summers of 1920, 21, 22, and 23, searching for the best location for a Marymount school. When she found the perfect house in Neuilly in 1923, a few days before her scheduled voyage home, Mother Gerard and a French Jesuit with her, who had taught in Marymount College, wrote the catalog for the school. On the front cover of the catalog was the title, Marymount French-American College. And the aim was stated clearly. The principal object of Marymount is to create in Paris a center both intellectual and distinguished for the interchange of ideas of American and French Catholic young women of the best society. Already she had conceived the idea of a mini network of schools. The catalog opened with a picture of Neuilly and a photo of the Cardinal of Paris. And then there was a picture of Marymount Tarrytown with the Archbishop of New York's photo. And then finally, Marymount Los Angeles with Bishop Cantwell's photo and a letter of blessing. The opening chapter of the catalog was called Foundation of Three Marymounts. The beautiful buildings of Marymount School of New York at 1026, 1027, and 1028 Fifth Avenue were all purchased over a period of time by Mother Butler. It was Mother Butler who saw the house and the property at 355 Via Nomentana for sale. And encouraged by the Carmelite fathers in Rome, she decided to buy both as school and to serve as the Procura Generalicia, the official residence of the Institute in Rome. She and her assistant general were there to welcome the five sisters who were to form the first RSHM community in Rome in 1930. Marymount International School emerged from it in 1946 when the American community returned to Rome after the war. Mother Butler's accomplishments as leader are obvious. She successfully founded seven Marymount schools, encouraged the networking of RSHM schools, and was responsible for leading the Institute from 1926 to 1940. But it was her faith, her conviction that we are called to cooperate with God in spreading the light, his light and love to others, that drove her. I'm going to quote now from a few who knew Mother Butler personally. So we know what she did, but what was she like personally? Here's one. She was all grace and quiet, mysterious peace and charm. There was a silence about her amid the magnanimity of her character, a silence of self
a silence without a sound. The more one esteemed and admired her, the more one sensed that admiration swept beyond her to the giver of gifts, to the treasure that she carried within. Or this is Father Michael Kennedy, Kenny, SJ. What shall I render? This suggests something of her selfless generosity, of a cheerful spiritual humanness, the joyously conscious co-partnership with an ever-loving God, for which she was characterized aptly, a natural in the order supernatural. Those who knew her best and longest can remember nothing she did not render and surrender to the master of her house and her heart. There are over 3,000 letters of Mother Butler in the Institute archives. I chose three short ones to show her humanity and her love of God, and I'd like to quote them. Mother Butler is eager to return to Tarrytown after her unanimous election as General Superior for 6 years. She has been working for 7 months in Béziers, and this is what she writes. Thank God with me for the 7 months that are over. Just 5 years and 5 months more. I live. And then she says about herself, what a lack of generosity. But God knows me. Another letter. Well, I'm stepping out this evening, fine and dandy, under the auspices of Our Lady of Mercy. This day, 44 years ago, in 1886, I made my final vows in the little chapel to our venerable founder. I wish I could offer 44 years more of service in the vineyard of the Lord. And Mother Butler to a superior being moved to Nomentana in Rome. I got your lovely long letter and it consoled me a lot. Do pull yourself up. And the change from all you love, all the places and creatures, this breaking away from earth, so to speak, will make you very much more like your martyr saint. Indeed, my dear child, martyrdom of the sword is much easier than that of the poor heart and mind. I know it. I've experienced it twice. And it has done my soul so much good by detaching my poor, weak heart from earth and creatures that I should like every single nun in our institute to get a chance to offer again and again something worthwhile to our divine spouse. Everything she seemed to touch became important. Her leadership itself was holy. And maybe the answer, how can she, with all this, all the activities that she had, how can she be holy? And maybe the answer can be found in Mother Butler's favorite aspiration. Live, Jesus, live. So live in me that all I do be done by thee. And I'd like to close
with something that Mother Butler left for us, a rare disclosure of her own spiritual experience. What motivated her? She wrote, "In the depth of every human heart, there is a refuge which nothing can disturb and nothing exterior can penetrate. Theologians and our own experience tell us that the moment we enter into this interior retreat of the soul, we find there an invisible presence. We find ourselves suddenly face to face with one whom no door can shut out, one whom no power on earth can prevent from entering. The moment we think ourselves alone, he who created us and redeemed us, he who loves us with more than a mother's love, is there with us. We know where we can always find him. Even when engaged in the most active and arduous duties of our state, there he is waiting to give us his light and his grace. There he will teach us to appreciate the grandeur of our vocation, intimate union with God." Merci, thank you. Merci beaucoup, Kathleen. Donc, il me revient de clôturer ce cycle de cinq conférences que nous terminons aujourd'hui. Donc, au nom de tout notre groupe Héritage et Spiritualité, je veux remercier chaleureusement deux conférencières. Il y en a beaucoup, mais je veux remercier vraiment chaleureusement Louisa et Kathleen. Merci de nous avoir partagé le fruit de vos méditations, de votre approfondissement des Écritures saintes et de l'histoire de la congrégation. Et vous avez élargi notre approche et notre compréhension de l'exercice du leadership. C'est un sujet qui est très actuel dans notre quotidien, à chacune et à chacun, bien sûr, mais aussi à l'échelle de la communauté mondiale. C'est un enjeu, le leadership, très important. Donc, merci vraiment à toutes les deux. Je veux dire aussi merci à toutes celles qui ont permis à ces rencontres d'avoir lieu. En premier, le Generala, qui a soutenu ce projet depuis le début, peut-être particulièrement à Anna Luisa, je crois pareil, qui ont accepté de piloter depuis Rome les connexions avec Zoom. C'est bien précieux d'avoir des personnes qui peuvent maîtriser la technique. Non seulement de piloter, mais aussi d'enregistrer ces cinq conférences. Anna Luisa, les conférences sont enregistrées et grâce à l'équipe des communications de l'Institut, notamment à Cecilia Bruzel, vous pouvez retrouver ces conférences sur YouTube. Et enfin, un grand merci à nos quatre traductrices, Rosario, Myriam, Tiburcio, Claudia, Leslie. Sans elles, nous n'aurions pu envisager de proposer ces conférences à la dimension internationale.
Nous leur demandons pardon de les avoir malmenés quelquefois, en oubliant qu'elles ont besoin de temps pour bien faire leur travail. Enfin, merci à toutes et tous qui avez suivi ce cycle de conférences. Merci pour votre écoute, pour votre participation active qui nous ont encouragés et qui nous encourage dans la mission qui est confiée à notre équipe Héritage et Spiritualité. N'hésitez pas à vous brancher sur le web et à suivre les articles et autres propositions qui sont postées sur le site des RSCM, RSHM. Et puisque nous sommes dans l'octave de Pâques, belle fête de la résurrection à tous et toutes. Merci. À une autre fois peut-être. Thank you. Au revoir.